Olha só que delícia esse docinho de leite ninho com morango. E é super fácil de fazer, vem ver. Uma xícara de leite ninho, meia xícara de açúcar. Eu usei o impalpável, mas pode ser o refinado. Misture e acrescente de 3 a 5 colheres de leite de coco. Misture até formar essa massinha que não gruda nas mãos. Essa massinha fica super gostosa de trabalhar e não vai ao fogo. Agora é só abrir, colocar um morango dentro e fazer a bolinha. Você também pode fazer com uva. Para finalizar, passei no leite ninho e tirei o excesso numa peneirinha. Você pode fazer esse docinho maravilhoso para todo tipo de ocasião. Aqui no perfil já ensinei a fazer ele em várias cores, inclusive para chá revelação. Fica delicioso e super macio. Faz aí e me conta. Se quiser as receitas, digite eu quero.